Mina dame o carai. Thank you for choosing San Vicaner. Because the general strike from our staff, the two addresses of today are the ones from United Airlines. Today we offer free cavity check, a new requirement from the American Homeland Security all the time you cross the Tordesillas line. Yes, we are approaching Jumpy Area. Falou que a boca é tua, rapaz. É, quem falou que a boca é tua, cara? Olha, é Dadinho. Dadinho, caralho, meu nome é Dadinho. To our office in Tallinn. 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 This message will self-destroy in 5 seconds. I thought you were talking about the wedding, not destruction. Saber da piscina, da margarina, da Carolina, da gasolina. Você precisa saber de mim, baby, baby. Eu sei que é assim, baby. Tomar um sorvete na lanchonete, andar com a gente, me ver de perto, ouvir aquela canção do Roberto. Baby, baby,
aprender inglês. Precisa aprender o que eu sei e o que eu não sei mais. E o que eu não sei mais. Não sei. Comigo vai tudo azul. Contigo vai tudo em paz. Vivemos na melhor cidade da América do Sul, da América do Sul. Você precisa, você precisa, você precisa. Não sei. Leia na minha camisa. Oi, tudo bem? Tudo bem? Tudo bem? Oi, tudo bem? Tudo bem? Tudo bem? Muito bem. Soneto do amor total. Amo-te tanto, meu amor. Não cante o humano coração com mais verdade. Amo-te como amigo e como amante numa sempre diversa realidade. Amo-te a fim de um calmo amor prestante e te amo além, presente na saudade. Amo-te, enfim, com grande liberdade dentro da eternidade e a cada instante. Amo-te como um bicho, simplesmente, de um amor sem mistério e sem virtude, com um desejo maciço e permanente. E de te amar assim muito e a miúde, é que um dia meu amor, eu não sou.